Açúcar. Não, papai. Contando mentiras. Não, papai. Abra sua boca. Ha, ha, ha. Comendo açúcar. Não, papai. Contando mentiras. Não, papai. Abra sua boca. Ha, ha, ha.
pensavam não haver perigo lá. Mal sabiam eles sobre um lobo mau que sempre estava a os espiar e a uivar e rosnar de fome. Um dos porquinhos ouviu um barulho e sentiu o perigo a os rodear e soube que havia alguém lá. Então ele gritou: tem um lobo mau, logo logo seremos sua comida. Vamos construir casas antes da noitinha. O primeiro porquinho juntou papéis e construiu uma casa em camadas. Estou seguro, disse ele todo feliz. O segundo porquinho juntou papelão e montou uma casa bem rapidão. Estou seguro, disse ele bem feliz. O terceiro porquinho blocos usou e muito duro trabalhou, pois queria uma casa bem forte. Logo, logo o sol se pôs e a lua cheia subiu. O lobo mau ficou animadão, pensando na próxima refeição. Lá foi o lobo colina abaixo e parou em frente à casa de papel. O peito estufou e gritou: me deixe entrar, vou te devorar. O primeiro porquinho de joelhos só o que podia era implorar: não, não vou ser sua comida, dê a volta e vá de saída. O lobo mau deu risada, encheu os pulmões e soprou, e a casinha de papel voou quase até o céu. O porquinho foi até a outra casa, juntos se espremeram pra caber. O lobo mau correu e gritou: me deixem entrar, vou lhes devorar. E os dois porquinhos muito assustados mandaram o lobo mau embora. E o grande lobo riu de novo, respirou bem fundo e soprou. Aquele sopro desmontou a casinha e ela caiu bem depressinha. Os dois porquinhos, cheios de medo, correram para a casa do terceiro. O lobo mau seguiu eles e parou na frente da casa de blocos. Me deixe entrar, porquinhos, não se escondam, gritou ele cheio de raiva. Os porquinhos não abriram a porta e se sentiam seguros agora. O lobo de novo com força soprou e dessa vez nada aconteceu. O lobo mau ficou cansado e não parecia mais assustador. Sem ter como ter entrado, ele deixou o local desapontado. Os três porquinhos comemoraram, pois venceram o lobo mau. Venceram com esperteza, seguros estavam com certeza. Roda, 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 roda. A roda do ônibus roda, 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 roda. A buzina do ônibus faz bip-bip, faz bip-bip, faz bip-bip. A buzina do ônibus faz bip-bip, faz bip-bip. Passageiro sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce. O passageiro sobe e desce,
sobe e desce. O bebê no ônibus faz uê uê, faz uê uê, faz uê uê. O bebê no ônibus faz uê uê, faz uê uê. As mamães fazem shh, shh. Os papais fazem shh, shh. As mamães no ônibus dizem te amo, dizem te amo, dizem te amo. Os papais no ônibus dizem te amo também.